Queridos amigos e irmãos, continuamos nossa reflexão sobre o Pai Nosso. Hoje vamos refletir sobre aquelas palavras: venha a nós o vosso reino. Tal como acontece com as outras invocações contidas no Pai Nosso, também a invocação venha o vosso reino deve ser entendida à luz da interpretação dada pelo próprio Jesus. Toda a pregação de Jesus é centrada no reino de Deus, expressão preferida tanto pelo evangelista Marcos como por Lucas, enquanto que Mateus prefere falar de reino dos céus. O próprio Deus Pai, na oração do Pai Nosso, é colocado nos céus. E Jesus inaugura seu ministério público com as palavras: arrependam-se, pois o reino dos céus está próximo. As expressões reino de Deus e reino dos céus estão vinculadas pelo fato de que Jesus fala sobre a essência de Deus em termos dinâmicos e não estáticos. Deus vem, o seu reino está próximo. Há nisso um movimento de proximidade que tem suas raízes em um antes e que, com a encarnação e o mistério pascal de Jesus, tornou-se manifesto para nós de maneira decisiva. Deus desde sempre está próximo da humanidade e o seu reino continua a vir e a crescer em meio dela. Mais especificamente, deve ser lembrado que falar de reino de Deus e de reino dos céus significa fazer uma referência a uma aliança entre Deus e o homem, a um encontro no qual entra em funcionamento uma espécie de reciprocidade disponível, embora fique claro que tal reciprocidade tem o seu ponto de partida na iniciativa de Deus. De fato, o protagonista desse evento é o próprio Deus e não o homem. O pedido feito pelo homem em oração indica mais a sua disponibilidade para deixar espaço à ação de Deus e não se contrapor a ela. Enquanto, de fato, a partir de sua inacessibilidade, Deus, com um movimento descendente, vem ao encontro do homem, este ultimo, com um movimento ascendente, une-se a Deus com o sim da fé, abrindo-se à sua ação salvífica e dando testemunho da sua fecundidade. Não podemos esquecer a dimensão interior contida nas expressões reino de Deus e reino dos céus, pois Jesus afirma que o reino está entre nós. Invocar a sua vinda significa, portanto, invocar também aquela experiência mística que se experimenta no centro do nosso eu, naquele espaço interior onde o mistério tem sua morada. Crucial a esse respeito é a percepção de que não é possível pertencer ao reino senão através daquela atitude interior que é chamada de pobreza de espírito. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. A invocação com a qual o crente pede e espera o advento final do reino de Deus
toca profundamente também o caminho aqui embaixo. De fato, enquanto esperam o reino como uma dádiva, os crentes também estão pedindo a coragem e a força para colaborar ativamente na sua construção. Santo Agostinho escreveu: quando dizemos venha o vosso reino, o qual, querendo ou não, certamente virá, nós estimulamos o nosso desejo por aquele reino, para que venha para nós e merecemos reinar nele. Alcançados e imbuídos no reino de Deus, ao pedir a sua vinda, os crentes invocam uma presença cada vez maior de Cristo e do seu Evangelho na própria vida e naquela da humanidade. O reino de Deus, de fato, é realmente uma dádiva que estimula o nosso desejo e corrobora a nossa jornada pessoal, mas é também um apelo para nos sentirmos responsavelmente comprometidos com seu crescimento, através de nosso empenho cotidiano nos espaços da vida social e cívica. E dessa forma, na história, em que avançamos muitas vezes com dificuldade. Comprometer-se com o reino de Deus exige que nos investamos em novos relacionamentos, engariadores de vida e de comunhão, para viver na liberdade autêntica, na amizade, na solidariedade e no compartilhamento, para sermos profetas que semeiam generosamente gestos de reconciliação e de paz, e que, ao anunciar o amanhecer após a escuridão da noite, sejamos capazes de manter viva a esperança de um mundo novo. Esse é o motivo pelo qual invocamos: venha o vosso reino. Ele deve permear cada vez mais não apenas a nossa relação pessoal com Deus, mas também os nossos relacionamentos interpessoais. Deve reverberar em nossas ações e nos nossos comportamentos. Deve tornar-se testemunho vivo aos olhos do mundo, nos ambientes e nas estruturas em que a nossa vida se desenrola. Há duas imagens utilizadas no Evangelho para descrever a maneira pela qual os cristãos são chamados a contribuir para o crescimento do reino de Deus na terra: a do sal e a da luz. Tanto o sal como a luz não existem em função de si mesmos, mas em relação ao que é outro de si mesmo. Os cristãos são chamados para humanizar o mundo, experimentando a proximidade com os homens e mulheres do nosso tempo e partilhando a sua jornada. A imagem do sal, que dá sabor ao alimento dissolvendo-se nele, encerra em si um convite para que cada crente se sinta parte viva da humanidade, participando de seu caminho com o próprio humilde e tenaz testemunho, sem ser tentado por formas de integrismo ou fundamentalismo fechadas, mesquinhas e, eventualmente, até mesmo violentas. A imagem do sal é, no entanto, também um lembrete à inteligência crítica da fé, que pode observar a realidade mundana e discernir o que nela existe de autêntico, de honesto e de limpo, que sabe como manter vivo o gosto e o desejo de coisas genuínas, boas, belas e verdadeiras. Uma fé inteligente, não crédula ou superficial, uma fé que não se deixa iludir pelas seduções do mundo, que está sempre pronto para recorrer ao seu bem abastecido arsenal de lisonjas, apenas
para nos fazer desviar da novidade exigente, mas abençoada do Evangelho. Como aquela do sal, também a imagem da luz deve ser entendida na sua função relacional. E a diferença do sal, que age de forma encoberta, a luz fala em visibilidade. Uma visibilidade que não nasce do desejo de aparecer ou da busca pela admiração e pelos aplausos dos outros, mas que é o resultado de um compromisso de viver a própria fé de maneira humilde, coerente e alegre, a serviço da vida e da aquisição da verdadeira liberdade. Essa consciência é hoje mais do que nunca necessária. Em um mundo em que a fé cristã precisa se confrontar não apenas com hostilidades abertas, mas também com um ambiente difuso de falsas e efêmeras luzes que prometem felicidade, mas que na realidade transmitem paixões tristes, incapazes de preencher a existência humana com um sentido duradouro, a vocação do cristão permanece a de buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e de anunciar e viver o Evangelho sem se sentir envergonhado e sem se deixar intimidar por um clima cultural indiferente ou de desconfiança. Deus abençoe a todos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.